12:01. Você que faz parte do Clube da Fraternidade, acompanhando diariamente a nossa programação pelos 1400 AM, nos ajudou a colocar este programa no ar. Obrigado, Rádio Rio de Janeiro e você, construindo uma sociedade melhor. No ar, Clube da Fraternidade. Um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Apresentação, Cristiano Moreira. Olá, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, a rádio que toda a família pode ouvir. Está no ar o programa Clube da Fraternidade. Você já sabe, é este canal de relacionamento entre você, que nos ouve agora em 1400 kHz, ou você que está conectado através do nosso site, o radioriodejaneiro.am.br, em tempo real, e você que já faz parte do Fundo de Manutenção da Programação Espírita. Lembramos, este é o canal que liga você diretamente à diretoria da Rádio Rio de Janeiro. Hoje nós gostaríamos de mandar um grande abraço a toda a diretoria da instituição Caminho do Senhor, com a Olímpia Brandão, o Gastão Veríssimo Brandão, a todos os participantes do Caminho do Senhor, porque hoje a instituição completa 33 anos consecutivos de programas aqui na Rádio Rio de Janeiro. O programa Caminho do Senhor completa hoje 33 anos ininterruptos. Então, a todos do Caminho do Senhor, um forte abraço para todos. Lembro a todos vocês, que quem não sabe, eu estava aqui no primeiro programa, porque meu pai, o Acácio Fernandes Moreira, junto com o Gastão, fundaram a instituição Caminho do Senhor, e meu pai me convidou para fazer a vinheta de abertura do programa. Então, eu estava aqui há 33 anos atrás, era um jovem, e gravei a vinheta de abertura do programa. Era um sábado e o programa entrou no ar. Foi muito emocionante, porque até hoje estou aqui em função disso, né? 33 anos se passaram e o Caminho do Senhor continua com a sua luta de manter o programa no ar, manter a instituição funcionando, como é em toda instituição séria, que trabalha sério neste mundo. Quero também, porque na semana passada eu esqueci de comentar, mas quero mandar um abraço enorme para a não menos importante instituição, Ação Vicente Moretti, lá em Bangu. Nós estivemos lá, eu, Roberto Vitorino, nosso presidente aqui, né, o Thiago de TI. Nós fomos visitar a instituição Ação Vicente Moretti, lá em Bangu, na Rua Maravilha. Olha o nome da rua, Maravilha. E conhecemos tudo, conhecemos todas as enfermarias. Um trabalho primoroso. Quero mandar um abraço a todas as pessoas que eu tive contato lá. Não vou lembrar o nome de todos, mas vou representar a todos o nome do Peluso. Fábio Peluso, nosso querido companheiro, administra a instituição também. E conhecemos alguns diretores, muitos funcionários e os internos também, né? Alô, Jonas! Que é lá da Vicente Moretti. Jonas, eu não disse que eu ia falar o seu nome? Tá aí, o nosso querido Jonas, que todos conhecem, muito comunicativo, nos recebeu com muito carinho. E tem os outros também, que depois eu vou me lembrar o nome de todos, vou anotar para não contar só com a minha cabeça. Mas me lembro muito bem do Jonas, porque nós tivemos um contato, tiramos fotos. Então, é um trabalho muito sério com crianças e adultos especiais. Um trabalho que precisa da nossa atenção, um olhar de perto. Um olhar bem próximo, de perto, para a São Vicente Moretti. Eles atendem a 55 internos, naquele dia, até aquele dia eram 55 internos, e mais de 1000 pessoas que vão
a instituição ao longo do mês para alguma ação, né? algum atendimento. E lógico que eles precisam da atenção de todos aqueles que já despertaram que esse mundo não foi feito apenas para a satisfação dos nossos desejos mundanos. Nós temos a responsabilidade com o nosso próximo. É uma responsabilidade que ninguém precisa nos cobrar, não. É interna. O nosso coração nos diz que não seremos felizes sem que o nosso próximo seja feliz. Jesus nos deixou isso muito claro, muito claro. Faça ao próximo o que queres que seja feito a você. Então, se eu quero ser feliz, eu tenho que fazer o próximo feliz. E quando você visita a instituição Ação Vicente Moretti, assim como tem o Caminho do Senhor lá em Guaratiba, com as crianças especiais também, com o CASEC, o Centro de Atendimento à Criança Especial Carente, também é uma instituição que merece toda a atenção, todo o apoio. Mas na Ação Vicente Moretti, que eu não conhecia, né, eu nunca tinha tido a honra de visitar esta instituição, e essa foi uma visita profunda, porque nós entramos em todos os lugares, inclusive naquela enfermaria mais, para alguns, mais difíceis, né? Mais difícil, porque onde tem os pacientes psiquiátricos, nós entramos em tudo, em todos os lugares, e entendemos a nossa função como seres humanos, como radialistas, estando aqui com o microfone na nossa frente, onde nós podemos abrir bem o verbo e pedir a atenção de todos vocês para estas instituições sérias que já prestam serviço há muitos anos. No caso da Vicente Moretti, há 56 anos, se eu não estou enganado, acredito que sim, está certo, 56 anos que essa instituição existe lá em Bangu. E todos os meses eles fazem um almoço para angariar recursos também. Então, instituição séria, que trabalha sério, sempre vai ser assim. A gente precisa mostrar para que viemos nesse mundo. Precisamos mostrar para que viemos nesse mundo. Vamos aqui à participação dos nossos internautas. Quero agradecer ao Fabrício que está aqui comandando o programa ali na técnica. O Caio no Facebook. E a Sheila está lá aguardando a sua ligação. 3386-1400. 3386-1400. Vamos ver se eu consigo enxergar bem aqui. A Brena Brégua. Brena Brégua. Deixa eu ver se eu consigo ler aqui no meu celular, acho que é mais fácil. Deixa eu ver. Brena Brégua. Parabéns ao programa Caminho do Senhor. Jaira Barbosa, parabéns, muita luz. A Naila Leal, também dando parabéns ao Caminho do Senhor. A Brena Brégua diz que adora a Rádio Rio de Janeiro. A Neila Leal diz que ouve quase 24 horas ao dia. Abraços fraternos a todos. A querida tia Ilza Rodrigues, também do Caminho do Senhor, está assistindo aqui a nossa programação pelo Facebook. E nós só temos a agradecer a todos vocês. Agora, você quer fazer contato pelo WhatsApp? 98486-7633. Ó, a Lígia do Meia diz o seguinte: Cristiano, vi suas fotos na Ação Cristã Vicente Moretti. Belas fotos, um abraço. Ô Lígia, e realmente era para eu ter falado na semana passada e eu esqueci de falar. Foi uma visita muito recente que nós fizemos e eu aconselho a todo mundo visitar. É em Bangu, mas, poxa, é ali em Bangu. Ali, a gente não vai lá no recreio para ir à praia? Vai em Bangu um dia, em vez de você ir à praia, vai a Bangu conhecer a Instituição Vicente Moretti. Não é longe, não. É fácil de chegar, um local que todo mundo conhece. Você vai margeando a linha do trem, quem mora na Zona Norte, pega a linha do trem sentido Madureira, vai seguindo Realengo, passou de Realengo, já é Bangu. E você está pelo lado interno, né? Não pelo lado da Avenida Brasil, pelo lado de dentro. A linha do trem vai estar sempre à sua direita. Vai passar ali pelos quartéis de Realengo, vai em frente toda a vida, um pouco mais à frente, você é obrigado a fazer uma curva para a esquerda, uma para a direita, é obrigado, não tem como errar. E acabou de fazer esse contorno que é obrigatório, a linha do trem sempre à sua direita. Chegou, que é um pouco mais à frente, é a Rua Maravilha. Não tem como errar, é muito fácil de ir, muito fácil de voltar. Cabe a cada um de nós dar
o esforço, porque o que eles fazem lá é impossível de dizer aqui em poucas palavras. Impossível de dizer em poucas palavras. O trabalho é um trabalho muito sério, muito bonito e que merece toda a nossa atenção. Toda a nossa atenção. E saímos de lá certo de que não temos problema nenhum. Nós não temos problema nenhum. Não que eles tenham. É que a vida para aqueles internos, graças a São Vicente Moretti, ela é abençoada. Porque o cuidado é com carinho, o cuidado é com amor, o cuidado é com responsabilidade. Com responsabilidade. Então, aconselho a todos vocês que não conhecem, gostam de se envolver com instituições sérias, Vicente Moretti, tá bom? Assim como o Caminho do Senhor lá em Guaratiba. Por acaso, lá em Guaratiba, muito perto da onde a reportagem está dizendo aí que alagou, porque ao lado desse bairro Maravilha, lá em Guaratiba, o Caminho do Senhor fica lá muito próximo desse local onde alagou, lá em Guaratiba, nesse bairro Maravilha. Não sei se no terreno do Caminho do Senhor se chegou a acontecer alguma coisa. Eu não falei com a Olímpia, mas se ela estiver ouvindo, se o João estiver ouvindo, por favor, mande a informação aqui pelo Facebook. Tia Ilza tá prestando atenção também no programa. Pode me mandar uma mensagem para saber se lá em Guaratiba aconteceu alguma coisa no terreno. Temos aqui também uma outra participação pelo WhatsApp. Deixa eu ver aqui. Final de telefone 6064. Bom dia, Clube da Fraternidade. Kátia do Centro. Ó, Kátia! Obrigado, Kátia! Ela é um elo forte. Ô, Kátia, que legal. Esse negócio pegou, né? Ser um elo forte. Ó, a Leila também tá aqui, ó, aguardando a sua ligação. Ela tá ali, ó, prestando atenção no programa. E, ó, tá esperando a sua ligação. Ligue, ligue, mande seu recado. Ô, Kátia, muito obrigado, pessoal do centro. Elo forte. O que é o elo forte, Cristiano? Estão me perguntando aqui. O cara tá me dizendo. O que é elo forte? Ó, estão falando aqui. Elo forte são vocês que se esforçam para contribuir com o Clube da Fraternidade. Aqueles 20 reais que para muitas pessoas faz muita falta, porque com 20 reais você compra arroz, feijão. Você muitas vezes, nós não queremos isso nem pedimos isso. Por favor, para aqueles que não estão podendo contribuir, por favor, não façam isso. Mas para você que trabalha, que pode, a contribuição mínima é de 20 reais. Você escolhe quanto você quer contribuir e ser um elo forte nessa campanha. Queremos dizer também que nós somos uma rádio que atende a todas as normas da Anatel e do Ministério Público, porque somos uma fundação. Fundação Cristã Espírita Cultural Paulo de Tarso. Somos uma fundação. E como fundação, nós não podemos tudo. E temos que cumprir rigorosamente a lei. E lógico, isso sempre iremos fazer. Então, a Rádio Rio de Janeiro não pode tudo. É uma rádio que divulga a doutrina espírita, mas tem muitas limitações, porque nós somos uma fundação. Eu quero agradecer aqui ao Luiz Felipe Coelho. Olá, garoto, tudo bem? Ah, que isso, Luiz. Muito obrigado pelo carinho. Deixa eu ver mais aqui. Eu tenho que fazer o programa e ainda olhar aqui o Facebook. Eu não tenho a dinâmica toda que o nosso querido amigo Eduardo Araújo tem. Ele faz isso com a maestria perfeita. Eu até fico assistindo o programa dele, porque ele, quando começa, ele interage aqui com uma facilidade e eu tenho que falar, ler no Facebook, ler o WhatsApp e ainda controlar os telefonemas que estão chegando lá na Sheila, é muita coisa. Mas a gente vai aprendendo aos poucos. Eu quero que você, se você quiser, você pode fazer contato agora no 3386-1400. E quero te pedir atenção para uma outra informação legal. Nós recebemos aqui na rádio o Quadrinhos Fraternos, o Homem de Bem. Quem é que faz esse quadrinho fraterno? O Tibúrcio. É um artista que desenha com uma perfeição. Ele faz uns quadrinhos maravilhosos com relação à doutrina espírita, conteúdo da doutrina espírita. E esses quadrinhos são de extrema qualidade.
é o Tiburcio que faz. Você que mora em Niterói, você encontra, mora ali no bairro Santa Rosa, você encontra na banca do Luizinho, rua Doutor Paulo César, esquina com Dionísio Hertal, em Santa Rosa, na altura do número 203. Você pode encontrar esses quadrinhos que é do Tiburcio, quadrinhos fraternos. Esse mês foi O Homem de Bem. Custa R$1, apenas R$1. E aqui, olha, você pode solicitar pelo WhatsApp, né? Ao Tiburcio diretamente. Você fala, deixa eu ver aqui, você pode falar com o WhatsApp 219-9557-0536. Repetindo, 21, Rio de Janeiro, 9-9557-0536. Ou por e-mail, você pode falar com Tiba Tiburcio, do jeito que está falando aqui. Tiba Tiburcio, tibatiburcio@terra.com.br. É um quadrinho com uma qualidade muito boa, olha, patrocinado pelo Correio Espírita, que é uma instituição que também nós somos parceiros, o Clube Mútua de Vantagens, a UMEM, União Municipal Espírita de Nilópolis, participa, a Rádio Rio de Janeiro. E ele pede aqui, ó, anuncie nos quadrinhos fraternos. Você pode entrar em contato com ele através do WhatsApp, como eu te falei, 9-9557-0536. E por que que eu estou divulgando? Porque é um trabalho de qualidade, é um trabalho bonito, é um trabalho que ensina a doutrina através dos quadrinhos. Você pode ceder para os seus filhos, comprar para os seus filhos, um trabalho de muita qualidade. E lá no final ainda tem, olha, a Casa Maria de Vagdala apoia e ainda a Livraria Pena Ribas. É fácil, entre em contato então, se você que mora aí no bairro de Santa Rosa, você pode ir lá na rua Doutor Paulo César, esquina com Dionísio Hertal, na banca do Luizinho. Ou então você faz contato através do WhatsApp. Como o nosso programa ele é gravado pelo Facebook, nós estamos ao vivo aqui no Facebook, depois você vai no Facebook e ouve novamente os telefones, os e-mails, que vai ficar tudo registrado. Quero ainda dizer, pelo carinho que recebo aqui, pelo WhatsApp, parabéns Cristiano, sou colaborador do Clube da Fraternidade, que legal. A Marlene de Nilópolis, alô Nilópolis! Presente aqui através da Marlene. Obrigado, Marlene. Você é um elo forte também. Olha, pelo telefone chegou aqui. Nair da Mangueira. Parabenizo o lindo trabalho da Vicente Moretti. Para quem for de trem, é muito fácil. Olha, muito boa essa dica, Nair. Preste atenção. Você quer ir? Muito fácil pegar o trem lá na central. Soltar na estação antes de Bangu. E seguir até a rua em frente. É muito fácil, eu já tinha dito para vocês, é muito fácil. Então, é uma estação antes de Bangu. Perguntem qual é o nome da estação, você vai descer nessa estação antes de Bangu e a rua é bem próxima, é muito fácil de achar. Não tem perigo nenhum, tá bom? Pode ir. Obrigado, Nair, pela dica. Olha, pelo WhatsApp ainda, boa tarde, Cristiano. A Ação Cristã Vicente Moretti é mais um lindo trabalho de muito amor e perseverança. Quem conhece, valoriza muito. Fala do programa deles, hoje às 15 horas. Olha, pessoal, vocês tinham que estar aqui do meu lado me ajudando. Eu estou falando da instituição e não estou falando do programa às 15 horas. Ação Cristã Vicente Moretti. Olha, pessoal, que legal. Quem mandou o recado? A Deisiana, lá de Realengo. Deisiana, você mora aí pertinho, hein? Que sorte a sua. Pertinho dessa instituição. A Carmen Duarte da Tijuca mandou um eu amo vocês, obrigado. O vídeo a gente não vai conseguir ver agora. E a Lucimar do Flamengo, diz ela, Lucimar da Silva Nascimento do Flamengo. Obrigado, transferência, prestação de contas e aquele abraço fraterno. Obrigado, ô Lucimar, é verdade, nós fazemos isso tudo sim. Eu quero ainda dizer... da Sônia Montes, divulgação do bem, é sempre bem-vinda. Sônia, querida, um grande abraço, palestrante, conhecida, a nossa querida Sônia Montes.
Ela manda um boa tarde para todos. O Luiz Felipe diz que nós somos da família dele. Eduardo Araújo é ímpar. Concordo contigo, Luiz Felipe. A Juliana Rocha está assistindo a gente lá da sala dela, da mesa dela. E deixa eu ver, acho que eu já falei de tem mais já. Ó, quem está chegando aqui, o Pablo, assumindo aqui os controles do programa. Aqui o programa já está acabando. Mas eu quero registrar a todos vocês que o programa, o Clube da Fraternidade, ele serve para prestar contas a todos vocês. Nós ainda estamos cadastrando os CPFs daqueles que são mantenedores, são elos forte, mas não atualizaram o cadastro. Nós temos, na última contagem, eram 1.000, pode ser que tenha caído um pouco mais, mas precisamos da atenção de todos. Por quê? São os elos fortes que mantêm essa corrente forte. Nós precisamos que cada um de vocês, com a sua contribuição, nos ajude a avançar cada vez mais. Nós queremos muitas coisas para 2018. Estamos planejando muitas ações para 2018. Agora, precisamos contar com todos vocês. Todos vocês que fazem parte desta grande corrente que nós chamamos de Clube da Fraternidade. Cada elo é ímpar. Cada elo é ímpar. Não existem duas pessoas iguais. Cada pessoa é ímpar na sua contribuição, é ímpar naquilo que pode doar, é ímpar naquela vontade de ajudar. Não adianta nada estarmos aí falando, sem a prática do bem. Então a Rádio Rio de Janeiro serve para isso, para divulgar a doutrina, para fomentar esse amor ao próximo que começa dentro de nós. Eu não posso obrigar ao nosso Pablo que está aqui, que já é uma pessoa do bem, mas eu não posso obrigar a ele a ser bom, ele já é uma pessoa ótima. Mas eu não posso interagir nele para que ele só faça o bem, ele faz se ele quiser, eu posso até indicar. Então por isso que eu digo que o bem começa dentro de nós, a gente só vai mudar esse país quando nós mudarmos as nossas atitudes. Jogar lixo no chão não é legal, mas o que a gente viu aí nesse período que passou do carnaval? Toneladas e toneladas de lixo, mas não existe um local, não guarda lixo, a gente não guarda lixo, eu enfio lixo no bolso, mas não jogo na rua. Meu pai me ensinou assim, se eu jogasse na rua, meu pai mandava eu voltar para pegar o que eu tinha jogado no chão e jogar em casa, ou na cesta de lixo. A vida é assim, todos nós aprendemos, o programa está chegando ao final, eu quero mandar um abraço para o nosso querido Alfredo Azevedo, lá de Caxias. Seu Antônio, irmão dele, que é de Portugal, está aqui no Brasil. E a família portuguesa, que é embaixadora da Rádio Rio de Janeiro, lá em Portugal, lá na Lessa das Palmeiras, divulgando a Rádio Rio de Janeiro, com muito carinho, com a Mônica, que fez aniversário, a Cláudia, que fez aniversário no dia 8 passado, a todos vocês dessa família linda, do seu Alfredo Azevedo. Um grande abraço a todos vocês. Daqui a pouco, Valdenir, à 1 da tarde, Cláudia Dutra no Falando de Espiritismo. Não, Falando de Espiritismo, não. Falando de Espiritismo é Marta Batista. No Movimento Espírita em Foco. Aí o Caio tá me... O Caio fica atento aqui, rapaz. Um grande abraço e até o próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou... Clube da Fraternidade, um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.